Qualidade. Confiança. Garantia. Maninho Car, o seu veículo está aqui. Um acidente inusitado chamou a atenção de motoristas que passavam na Avenida Getúlio Vargas na manhã desse sábado. Segundo informação de populares, um carroceiro teria perdido o controle do veículo próximo à ponte da Sangra Charqueada na avenida. A carroça ficou destruída. Os animais, por sorte, não sofreram ferimentos graves. A areia que o veículo transportava ficou espalhada sobre a calçada e parte da rua. Não houveram feridos.